pode me explicar o que está acontecendo? Gente, tô em fotossíntese. Tô absorvendo, mas não tô entendendo mais nada. Por que vocês não estão entendendo? O prédio vai ser demolido, reformado, vendido. Acabou. Mas e o pintor? Eu tive uma ideia. Bora bolar um super plano de resgate e salvamento do ateliê. Acorda, Tito. A brincadeira acabou. Vamos, Sara. Adeus, ateliê. Não, não é assim, o tempo não. Foi bom. Não desiste! Volta! Vocês também! Adeus, pintor. Bota aqui. Agora aqui. Eu vou colocar a estrela do Salvador Jesus. Ai, filha. Vamos lá. Vê se você consegue botar. Vê se você sobe aqui, ó. Sobe, filho. Vai, filho. Bota, filho. Bota. Parece que não tá fácil nem pro Natal. Tá tudo se desmoronando. Que isso, filho? Se desmontou, a gente refaz. Não tem problema. Você não vai deixar essa árvore assim acabar com toda a sua alegria. Até porque Natal é muito mais do que árvore. Natal é muito mais do que esses enfeites. Na verdade, ela não tem nem mais espaço pra isso. Bom, alguns galhos são cabeça dura. Acho que eu sei de que árvore você tá falando. Você e seus amigos cromonautas não estão se reunindo mais, não é isso? Não, nosso espaço foi demolido. Eu acho, né? Agora eles acham que tudo acabou. É, pode ser um pouquinho verdade, né? Peraí, filho. Quer dizer que se acontece uma guerra, se acontece um caos, e aí todas as igrejas são destruídas, isso significa que a nossa fé acaba e a gente não pode ser mais igreja? Ué, acho que sim. Não? Se não tiver igreja, como é que vai ter igreja? Meu amor, eu e você somos a igreja. Não importa o lugar, não importa a parede, tijolo, não. Eu e você somos igreja. O que importa é que Deus mora aqui, os cromonautas juntos. Essa é a missão, não o lugar. Caraca, mãe, você é genial. Parece até a caixa da sabedoria ambulante. Ei, menina. Aonde você vai? Pro não lugar. Mas relaxa que eu tive uma ideia. Que isso, filho? Você esqueceu que ensaio amanhã? Tá, mas eu tô tão empolgado pra colocar meu plano em ação. Mas já amanhã não passa. Ai, gente, não é pra sair agora, não. Tá bom. Vamos começar. Vamos fazer com a gente aqui agora. Vamos passar só esse finalzinho, tá? A gente vai cantar ainda hoje. Então vamos deixar esse finalzinho bem bacana, certo? Vamos lá.
Deixa brilhar, deixa brilhar, deixa brilhar. Ué, o que, que foi isso, gente? Quem foi que fez isso? Bom, não tava no script, mas até que é uma boa ideia. Eu vou até anotar aqui pra não esquecer. Ai, gente, eu vou falar uma coisa pra vocês. Eu espero do fundo do coração que esse ano a cantata toque nos corações, sabe? Esse ano eu tô sentindo tantos muros entre as pessoas, tantas coisas que estão afastando a gente, sabe? Ai, também todo esse caos, né, que a gente tá passando. Mas vamos fazer a nossa parte. Eu tenho certeza que vai dar tudo certo. Muito obrigada por hoje e terminamos nosso ensaio, tá? Então vamos nessa? Vamos lá. Ei, ei, vem cá, vem cá. Tem negócio pra falar com vocês. Poxa, Sally, eu ia fazer uma batida nova de Natal com o Bruninho. A gente já tinha marcado. Vocês já estão sentindo um clima estranho no ar? Só se foi esse cheiro horrível de pum. Isso que dá a comer toda rabanada. Mas não fui eu. Gente, é sério, olha só. Primeiro, aqui no ensaio, um feixe de luz ali gigante. Vem cá, Sara. Vem aqui, olha. Eu sabia. Uma caixa de presente? O que significa isso? Peraí, que barulho foi esse? Quatro batidas ritmadas. Parece até um código Morse. Mas se o presente da Sally e da Sara está no segundo degrau, quatro batidas, quarto degrau! Pensando bem, aquelas pétalas não estavam no roteiro do ensaio. Mas, peraí. Olha, uma flor e mais um presente. Ai, gente, será que é um presente bom? Bora abrir logo isso. Pois somos santuário dos deuses vivos. Como disse Deus, habitarei com ele e entre eles andarei. Serei o seu Deus e eles serão o meu povo. 2 Coríntios 6,16. Não tô entendendo nada. Pô, gente, vocês são muito difíceis de entender. Os cromanautas não precisam de nenhum lugar específico. Os cromanautas são o lugar. E a nossa verdadeira missão é ficar junto. Ai, que clichê. Agora só falta dizer que isso daqui é o verdadeiro presente de Natal. Eu ia dizer exatamente isso. Dá licença. Não é que eu não gosto de vocês, mas é que essa caixinha me deu uma esperança de presente de verdade, sabe? Então peraí, esse cheiro fedido, horrível, nojento, foi seu? Bizarro, hein? Foi daí até aqui. Mas eu não tô acreditando que eu caí na sua pegadinha, Tito. Como que eu não descobri na hora? Coitadinho, é tão maluquinho que mandou presente até pra ele mesmo, olha. Peraí! Mas esse presente não fui eu que coloquei aqui. Então quem foi? Ai, bora, abre-se logo, vai que é presente de verdade. Tá bem, tá bem. Mais um papelzinho de novo. Porque onde estiverem dois ou três reunidos, em meu nome ali estarei. Mateus 18, 20. Sigam as referências? Como assim sigam as referências? Relaxa! Eu resolvo tudinho. Tive uma ideia! Ali! 18! Grande coisa, 18. Você não matou a charada, hein, cara? Você não matou. Não era Mateus 18? 20. 18, aqui. E 20, a sala 20 dos juniores. A nossa sala.
Que lugar é esse? Como se abre isso? Talvez esse clipe pode ajudar. Tito, um clipe não é chave que vai abrir todas as portas do universo, não. Eu, hein? Talvez sim, talvez não. Não. A resposta foi não. Gente, bora fazer tudo na força bruta mesmo? Vamos lá. 3, 2, 1... Ai, meu cabelo! Silêncio! Vamos todos juntos que a gente vai conseguir. No 3, hein? 1, 2, 3! Ai. Como é que a gente nunca viu essa portinha antes? E esse lugar não parece com a nossa salinha antigamente. Mas tá tão escuro, não consegue ver nada. Sei não, mas ainda tô encucado com essa portinha. Bom, na real, só existe uma portinha, mas ela tá em todos os lugares. A gente só precisa entender e entrar nela. Nossa, tia, tu tá profundo hoje. Sério, o que você tá fazendo naquela porta? Ah, eu tava tentando abrir, mas eu acho que tá emperrada, sei lá, ela não abre. Mas o que pode ter dentro dela, hein? Talvez ela só esteja trancada. A chave deve estar até por aqui. Vamos procurar? Bora. Achei! Aqui. Aqui é a chave. Bem-vindos, Cromonautas. Será que essa é a chave para abrir a porta? Espera, se os aventais estão aqui, então a... Sally, você tá doida! Você vai entrar aí dentro! Eu não quero ser o pessimista do grupo, mas... tem uma grande probabilidade de não ter uma coisa tão boa aí dentro. Relaxa aqui! Para toda probabilidade, sempre tem um percentual de coisa boa. Será que essa porta é um... portão? Igual de Nárnia! Será? Vocês caem em tudo. Enfim, eu achei a caixa. Peraí, como nossos aventais e a caixa vão parar bem aqui? Eu não sei explicar direito, mas eu acho que essa missão continua. Vocês estão dentro de novo? Cromonautas. Cromatizar! Pra qual missão a caixa vai nos levar agora? Será que vai ser uma missão natalina? Thank you.
deixa eu ler. Pela fé caíram os muros de Jericó. Hebreus 11:30. Agora a caixa da sabedoria foi misteriosa até demais, né? Alguém lembra das histórias das muralhas de Jericó? Eu só lembro da música da coreô. Eu também amo fazer essa coreô. Vamos arrastar aqui pra fazer? Nossa, se preocupa com uma dancinha. Parabéns, chuva de likes. Não gostou porque não dançou. Se tivesse dançado, eu tinha gostado. Mas onde teria muros aqui? E que muralhas a gente teria que derrubar? Mas como Josué conseguiu derrubar aquela grande muralha, será que é uma pista pra gente fazer o mesmo? Aposto que foi com tanques de guerra, aviões de caça e bem que queria ser um paraquedista que pousou sobre a torre. Tito, não viaja. Até porque naquela época não tinha nada disso. O que eles usaram foram trombetas e as próprias vozes. É sério, gente. Não quero ser o pessimista do grupo, mas acho que nossa voz não é tão poderosa para destruir muros. Pelos meus cálculos, ela estaria que estar acima de 7.000 decibéis. Não são muros físicos, né? Mesmo assim, eu digo e repito, quem iria dar atenção ou alguma importância para a voz de um bando de criança como a gente? Ana. Oh. Vende a mim os... Deixa eu ler isso, garoto. Vinde a mim os pequeninos, deles serão o reino dos céus. Oh. Eu serei esse nosso trunfo, ser criança. Faz sentido, o pintor valoriza as crianças. Ele, né? Eu, nem tanto. Mas deve ser por isso que ele chamou a gente pra essa missão. Tá. Tem de tudo nesse lugar. Tem porta pra abrir, tem chave, tem uma porta misteriosa. Mas será que não tem nenhum lanchinho escondido aqui, não? Não, Sara! Bora parar de falação e partir pra ação! Bom, essa é minha estratégia. Vamos cobrir todos esses pontos. Ah, é mais esse e esse. Bom, vamos precisar de corda, caixa de som, desenhos coloridos, luzes, muitas luzes. Afinal, é Natal. Onde traços de um papel podem mesmo te levar. Segura a aventura, já não dá mais pra voltar, oh não. Cada quadro uma viagem, missão com emoção. Nesta confusão de cores, qual é a cor do coração? Cromonauta, reativa a vida colorida. Tudo certo.
deu, não. Vocês esqueceram os fundamentais? Esquecemos. Atenção, atenção. Hoje eu subi aqui pra ficar na altura de vocês. É, eu sou criança. Bom, hoje os dias são muito corridos e, às vezes, os adultos não ouvem as vozes das crianças. Isso é terrível! Mas vocês aí sabem que as crianças falam coisas muito importantes. Quantas vezes vamos estar assim, murados para tantos sentimentos? Murados por uma mensagem que pode nos abrir o olhar. A gente sabe que esse ano foi difícil. Você vai descobrir o seu melhor presente de Natal, a mensagem da salvação. A luz do mundo nasceu há anos e anos atrás, mas ela ainda brilha aqui e agora. E a gente quer orar por vocês. Senhor, obrigado por tudo que o Senhor nos deu. Obrigado por ter enviado seu Filho unigênito para nos salvar. Obrigado pelo nascimento dele. Obrigado por tudo que você fez por nós. Em nome de Jesus, abençoa a todos. Amém. Cada tijolo desse aqui representa a ansiedade, a preocupação. Então, tire tijolo por tijolo. Desmure-se! Foram-se embora. Pepe, bora pra parte 2 do plano. Por onde quer que eu vá, eu vou deixar brilhar. Minha pequena luz, eu vou deixar brilhar. Minha pequena luz, eu vou deixar brilhar. Deixa brilhar, deixa brilhar. Deixa brilhar, deixa brilhar. Deixa brilhar, deixa brilhar, deixa brilhar. Mais uma vez. Deixa brilhar, deixa brilhar, deixa brilhar. Noite de paz, noite de amor. Essa missão de Natal foi tão maneira, até melhor de decorar aquela árvore lá de casa, tão linda! Ai, menina, você ainda tá nessa. Você ainda não descobriu o verdadeiro significado do Natal? Que pena que foi a última missão da Sally com a gente. Ai, até eu fiquei surpresa. A resposta do intercâmbio chegou ontem lá em casa. O que importa é que aqui, em qualquer lugar, ela sempre será uma cromonauta. Mas, gente, peraí. Se a Sally não vai mais soltar, quem vai ficar com o avental azul dela?